Deus manda falar para você que agora é hora de movimentar alguns projetos na sua vida. Agora é hora de você se movimentar. E ele vai te capacitar em tudo, não tenha medo de nada. Porque vai existir alguns processos que Deus vai colocar você para viver, que são processos de projetos que ele já tinha falado para você lá atrás que ele ia fazer. Tem alguns projetos que você já tinha até esquecido ou aberto mão, porque você achou que não ia acontecer nunca. E agora Deus está chegando com esses projetos. E ele vai te dar toda uma estrutura e uma infraestrutura para você viver esses projetos. Agora é o momento de você se movimentar. É o momento de você viver coisas novas. É o momento agora de você crescer, de você progredir, de você criar. Então aguarda, porque Deus agora vai começar a movimentar várias peças do seu cenário. Mudar o seu cotidiano, mudar a sua rotina. Fazer com que você venha ter algumas movimentações para que esse projeto comece a ter movimento e andamento. E é Deus que vai conduzir você. Não tenha medo. Ele vai te capacitar para tudo e vai colocar pessoas capacitadas, honradas, para fazer parte desse crescimento. Toma posse dessa palavra e que Deus te abençoe.